precisa de ajuda. Sem munição. Ali! Chave na ignição. Vê se não destrói esse, viu?
rifugio! Foram embora. Salve, amiga. Agora que o chefe morreu, precisamos de um novo líder. Qual é a boa? Olá. Estão escondendo informações boas na fábrica de tabaco Castilho Senhorial. Dá uma conferida, mas toma cuidado. O exército adora aquele lugar. Graças. Foi mal, guapo. Não tem... Tem lugar pra você. Continua assim. Clara, acho que tô numa unidade de acondicionamento de tabaco. Pode ter alguma coisa útil pra gente aí. Tenta encontrar um computador. Talvez tenha informações úteis pra gente. Cunho, agora eu virei técnica de TI, é? É, bem isso. Dani Rojas, guerrilheira técnica de TI. Suerte. Guapo, vai!
Melhor olhar por onde anda. Tem alguém ali. Atenção! Distraçam-se! Espera! Espera! Já merda! Merda! Achei! Ali! Vamos, por aí. Tô vendo tropas nas estradas. Estão quase chegando aí. Anda, guapo! Anda! Na estrada. Eles vão chegar aí a qualquer momento. Ajuda!
Uma chave. É minha. Conta com a gente. Todo em ordem. Afirmativo. Aqui tem efeito. Oh, olha aqui. Sim, você. Desembucha. Dani, vai rolar uma entrega de suprimentos. Chega lá primeiro. Esses materiais vão ajudar a gente. Dale, graças. Cansei de andar.
Aqui, sua caranga. Vim o mais rápido que pude. Valeu. Thank you.
aqui. Espalhem-se! Olhem em todo lugar! Estação Musical da Nação, Rádio Verdá. Oi. O Carlos me acolheu, me ensinou a ser homem, e agora ele morreu. Bichão aí luta por você, é? Como anda?
Me diz o que você sabe. Fiquei sabendo de umas coisas bem cabeludas lá na fundição FI Escudo. Toma cuidado. Mas qualquer metal que achar lá vai ajudar a gente. Muitas graças.